Nem acordou. Nem acordou, bebezinho. Então, eu derrubei um copo aqui. Vou errar a bag. Que é a bag aqui. Vamos olhar na corda. Madeira ainda, né? Não. Não quero nem saber. Tá certo. Até melhor. Pra quê? Pra saúde dela. Nossa. Entendi. Depois que ela começar a comer, não tem necessidade de ela ficar com a madeira comigo. Ah. Às vezes a gente dá, assim, porque... Chorou, né? É, mas não tem. Eu já falou que não tem outro, não existe mamífero. Outro mamífero no mundo que mame depois de grande. Depois a gente esmamar. Pega nojo, né? Espírito, né? Sensacional, né?
mais de 12 anos. Ele ainda tá barato. Na promoção você encontra até por uns 10 reais. Difícil. Já teve já. Tá bem cremoso. Tá bem cremosinho. Bem cremosinho. Vou nem abastecer. Você vai fazer com isso começar? É, então você abastece. É doce. Churururu. Churururu.